Meus amigos, estamos de volta com mais um programa aqui pela TV Regional. Ano de 2024, né? Onde nós esperamos aí que você esteja bem com a vida, que você esteja trabalhando, que você esteja com muita saúde. É isso que nós queremos, né? E mais uma vez agradecendo aos nossos patrocinadores por estar aqui acompanhando a nossa programação. E a você, telespectador, que está sempre também junto com a gente. Portanto, fique com a gente aqui na programação. Teremos aí, então, altas informações para você do seu dia a dia aqui na TV Regional. Bem, 2024, a nossa querida Cantagalo está completando 210 anos. Que beleza, né? Aliás, são 210 anos de emancipação política e administrativa do nosso município. Parabéns, povo cantagalense! Parabéns a você que veio para Cantagalo, se adaptou aqui, gosta da cidade. Você que é daqui, ama a cidade, apesar de problemas, toda cidade tem, não é isso? Mas vamos abraçar, vamos nos cumprimentar, vamos comemorar esses 110 anos de Cantagalo com muita alegria e com muita satisfação. 9 de março, aniversário da cidade de Cantagalo. Que beleza! Minha cidade, por que não? A sua cidade também. Agradecendo então a você e é claro, entra no ar mais um programa Juraci Vieira aqui pela TV Regional. Eu estive em Cordeiro conversando com o Flank, grande Flank, parceiro aqui da TV Regional e é claro, com o pessoal que está lá na administração e que fala para a gente sobre o Centro de Jovens e Adultos que é ou seja, no município de Cantagalo. Estudar nunca é demais. Vem com a gente. Hoje, marcando presença aqui no SEJA, Pedro Américo da Silva, né, o Centro de Educação de Jovens e Adultos, Ensino Fundamental 2 ou 3-2, né? Médio semi-presencial. E nosso grande músico, ele que já foi, é, é, apresentou um grande programa, né, ensaio lá na TV regional e hoje está aqui na direção. Desse colégio que a gente vê que o crescimento é tanto, e ele vai falar para a gente um pouquinho desse trabalho. Frank, satisfação de estar sentado aqui do seu lado, cara, é, estar aqui em Cordeiro e na sua presença aqui. Satisfação em falar com você. A satisfação é minha. É, sejam bem-vindos aqui ao Espaço do Seja Pedro Américo. É, como você disse, né? a gente esteve participando algum tempo atrás do programa ensaio com vocês lá na TV, já estava concomitantemente aqui na direção. Quer dizer, eu estou aqui na direção desde 2014, mais ou menos. E o SEJA, eu vou dar uma, uma explicadinha para vocês como é que funciona. Quando você lê o ensino fundamental 2, né? é a antiga é, quinta ou oitava série, que o povo falava hoje é do sexto ao nono ano, e o ensino médio, que é o segundo grau, que a gente falava que era antigamente o segundo grau. Como é que é o processo aqui do SEJA, que é bem legal? funciona para aquele aluno, que é aquele a pessoa que quer estudar ainda e que perdeu a oportunidade em algum tempo da vida. De repente, por ter que trabalhar, por ter que ajudar a família com alguma coisa, ou que se adoeceu. No caso das meninas, muitas acontece de as meninas engravidarem, né, fora da idade, precocemente, e aí largam a escola, aí perde aquele time ali, não pode mais voltar na turma que estava antes, porque ficou naquela distorção da idade. E aí vem para o seja. É um desânimo, né? E sim, e, a, e, e o fortalecimento é aqui. É, aqui é para recuperar o tempo perdido. Na verdade, é ganhar de volta o é verdade, tempo que perdeu. É a gente não costuma dizer correr atrás, porque não é vale a pena. Tem, atrasado, aí já, tem que correr na frente. É. É. Eu costumo dizer para muitos alunos que chegam aqui o seguinte: você já está atrasado. Então, não custa vir aqui pelo menos duas, três vezes na semana e pagar essa dívida. É a prestação mesmo. <laughs> paga a prestação. Porque o, como é que funciona? Ou seja, ele vem, se matricula e tem as apostilas, tudo gratuito. Aqui não paga nada. Material, é, folha de exercício. Tem, é, vocês vão fazer uma visita depois. Vocês vão poder ver. Nós temos laboratório de informática onde o exercício pode ser feito lá. Os professores também imprimem os exercícios para os alunos, aqueles que têm um pouquinho de dificuldade com o computador. Nós temos oficinas que são aulas em grupos de temas ou de matemática, de português, de ciência, de todas as áreas. E aí, o aluno se matricula, pega aquele fascículo, pode estudar em casa, pode vir aqui tirar dúvida com o professor, pode não fazer nada disso, vir aqui só fazer a prova. Ele tem três instrumentos de avaliação, ele tem que fazer duas que ele pode fazer de casa, dois desses instrumentos ele pode fazer de casa, ou pode fazer aqui no laboratório, que é só ele ligar um computador, pelo celular mesmo ele faz, e o outro é aqui presencial. E a gente não tem nem mais prova no papel, ele só faz no papel mesmo agora o que é as questões discursiva Todas as questões objetivas, que são aquelas de marcar, são feitas em tablets. A gente está bem evoluído nesse, nesse sentido. Quer dizer, facilita muito. Né? Para a pessoa que quer estudar e quer se fortalecer né? na educação, a educação nunca é demais, não é isso? Não, exatamente. Aqui, é, como é que a gente pode explicar isso melhor? é o lugar onde a pessoa tem que vir. Se não tem, não terminou o estudo, não terminou o primeiro grau ou não terminou o segundo grau, tem que vir, para o seja. porque é muito simples de terminar aqui. Ele pode vir o dia, a hora que ele quiser. Tem professor aqui de todas as disciplinas para ele tirar dúvida, todas as disciplinas. Só que para o fundamental ele tem que ter já 15 anos completos, para esse fundamental 2. É é, isso é uma regra importante para conseguir se matricular. E para fazer o ensino médio tem que ter 18 anos completos. E aí pode ter 90 também, não tem problema. Pode vir para cá de bengala que funciona. É, funciona, nós temos aqui alunos de todas as idades, entendeu? E é exatamente para isso, para poder pagar essa dívida de estudo. Porque hoje sem estudo... Está difícil você arrumar um emprego, arrumar alguma coisa, né? Exato é isso. Para você que está nos assistindo, né, estamos aqui no Seja, é, e você, você está vendo todas, ouvindo todas as explicações aqui do Flank, porque é importante. A gente vê hoje que para você manter, é, é, conseguir um emprego, né, vagas de emprego, você tem que ter, tá qualificado para isso, né? Aconteceu agora quando abriu esse supermercado novo aqui em Cordeiro, muitos vieram aqui atrás de documentos. Ah, eu preciso da minha declaração em cima da hora, em cima da hora. Foi aluno aqui em 1900 antigamente, vamos dizer é. assim. E, e muitos dos documentos não existem mais, porque se deterioraram. Tem documento aqui, a gente tá, Você chegou, você pode ver aqui que tava uma papelada aqui em cima. A gente está reorganizando a documentação, tá tudo digitalizado agora. Só quando a gente abre alguns envelopes muito antigos de 1980, você 1900... de poeira? Não, a traça já comeu, ou já era uma Xerox ruim, já apagou. É. Então, assim, é legal você que foi aluno do SEJ em algum momento e não terminou, volte, agora é o momento. Volte, porque está muito simples, tudo digitalizado, as provas também são digitais no tablet, pode ser feita no celular, está tudo muito simples. Para se estudar agora está muito simples. E se você precisar de um emprego? Como o exemplo que eu dei, o pessoal desse supermercado novo aí precisou estar matriculado. Tem que estar, ah, tem que estar. Porque senão você vai ficar sempre naquela, né? não vai progredir no seu serviço. Vai ficar sempre com aquele mesmo salário. Se você tem um estudo, o seu salário já melhora um pouquinho. Então, e o seja, é, é para isso. Beleza. E por trás de tudo isso, o que, que reforça, o, que, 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 o que, que alimenta todo esse trabalho? Qual o apoio? É, a gente tem. A, a, ou seja, ele é vinculado à Secretaria de Ciência e Tecnologia do Estado. A gente é, é monitorado e. Não é monitorado que fala, né? A gente é controlado e supervisionado pela Fundação CCE. Nós temos um suporte muito grande deles, muito satisfatório, de excelência, na verdade. Eles enviam esse material, que são as apostilas, que os alunos podem acessar, em, podem pegar emprestado, levar para casa, devolver, pegar outro e tal eles fomentam a plataforma digital que tem todo o material lá também eles têm lá dinamizadores que são professores que orientam os professores que ajudam os próprios professores também a, a melhorar o atendimento dos alunos e dão todo esse suporte para a gente de, de tecnológico que é esse sistema de a prova hoje poder ser feita no tablet né, ou no celular quando essas são as duas primeiras as avaliações, então assim toda a matrícula nossa é digital é sistema, então se o aluno estudou nesse SEJ, ah, não, vou mudar para Rio das Ostras. lá tem um SEJ, já está no sistema, é só ir para lá, entendeu? bem legal, tudo integrado, muito legal mesmo. a Fundação Ceres dá um suporte muito legal para a gente na figura do coordenador geral que é o Sidney Borges, esse cara é excelente, dá um suporte para a gente muito legal, tá sempre de olho em todos os CJEs, entendeu? E acho que é isso. É uma escola acolhedora, vocês vão poder ver na, na visita com esse trato individual. Então, assim, não tem por que o aluno ter... Ah, eu tenho vergonha de ir lá e voltar a estudar. Não tem porquê. Porque é igual nossa conversa aqui. Você é um aluno, eu sou o professor. A gente tá, o aluno vai sentar lá na frente do professor, eles vão conversar sobre a disciplina. Ele vai lá e faz um trato individual, não tem mais turma igual antigamente. Você tem que chegar lá. E ficar no meio daquele pessoal, às vezes você fica constrangido, porque você está fora da idade. Aqui não tem isso. Você vem, tem um lanchinho legal. Quer dizer, aqui é. é. E como é que está hoje? Frequentemente, a... o número, mais ou menos. Olha, não é mais ou menos, não. A gente é. tem hoje, aqui no Seja Pedro Américo de Cordeiro, 879 alunos. É, isso? é sério. E se você viesse visitar ontem, você ia. Ia ter dificuldade de gravar aqui, porque a diretora de junta ainda estava comentando comigo, a Kedma, que ontem o colégio estava abarrotado de gente. De todo mundo. Demais, é, é, porque se vieram os 800 também tudo de uma vez, não dá não. E não cabe, não, não, não cabe, cabe aqui, não. não é porque são 800 alunos, eles não vêm todos ao mesmo tempo. Uhum. Mas nós temos 879 alunos registrados no centro escolar, tudo bonitinho, tudo via sistema, todos matriculados, todos frequentados. A gente tem uma média de conclusão por ano também. Na faixa de 200 alunos, 200 alunos concluem. Isso. Aí eu não sei precisar, quantos de fundamental e quantos de médio, entendeu? Mas no, em, em torno de 200 conclui, tanto fundamental e médio durante por ano. Agora mesmo a gente acabou de montar um processo de certificado que tem ali acho que 40 alunos, que foi o último de 2023. Então, quer dizer... Eu fiz isso umas quatro ou cinco vezes ano passado, então, cinco vezes quatro, vinte. 20, uns 200 alunos, em média, por ano, se formam aqui. E hoje, quem está nos assistindo pergunta, Júlio, e hoje, o que eu faço para me ingressar? Então, a gente tem um WhatsApp, que você pode ligar nesse número, né? é um número de celular que você pode ligar ou mandar o WhatsApp, que é o 22, o DDD, 988187283. Para você buscar as informações, caso você tenha dúvida, caso tenha perdido alguma coisa que eu vou falar aqui. Mas você precisa dos seguintes documentos: declaração escolar ou histórico do último lugar que você estudou. E seus documentos pessoais. CPF, RG, possui um e-mail válido, porque esse e-mail que faz o seu CPF funcionar na plataforma digital. Precisa ter um e-mail para poder digitalmente funcionar a plataforma. E aí se o um aluno for fora de Cordeiro, Cantagalo, Macuco, Trajano, Madalena, aí ele traz um comprovante de residência, porque aí a gente consegue solicitar um cartão que ele não vai pagar nem a passagem do ônibus. O pai, tá Além vendo? De não pagar material, não pagar para estudar, não paga nem para vir para cá. Só não estuda quem não quer. É, só est... não estuda quem não quer. Não pode perder essa oportunidade. Ou seja, eu estou fazendo a propaganda, minha amiga, entendeu? Nossa, <laughs> Por quê? Cara, não tem como perder essa oportunidade. É isso. Ele vem para. Esse cartão do ônibus, eu estou fazendo uma propaganda dele, ele às vezes é um pouco demorado. Demora um pouquinho para vir, porque é meio burocrático. A gente tem que acessar o sistema, cadastrar o aluno. Eles vão aprovar lá, esse cartão vem, com foto, com tudo, tipo um cartãozinho de banco, para ele poder passar no ônibus e não pagar a passagem. E ele tem que trazer esse comprovante de residência. É um pouquinho chato. São dois sistemas que a gente tem que manipular para conseguir esse cadastro desse aluno mas a gente consegue a maioria deles alguns são indeferidos a gente pede de novo fica meio naquela confusão mas a gente consegue a gente tem aluno aqui de Madalena São Sebastião do Alto de Trajano tem aluno da região toda entendeu você falou uma base de 800 alunos a gente vê que as pessoas estão interessadas a aprender vamos colocar assim é a gente de dormir, quando eu entrei na direção para assumir essa função, em 2014, 2014 até 2018, a média de idade era mais jovens, né? vamos dizer assim, jovens como eu, de 40 a 50 e poucos anos. Desse tempo para cá, a idade caiu um pouquinho. Tem muito agora garotada mesmo de... Ali de, de fundamental. Tem muita, agora até 16, 17 anos no fundamental. E no médio, muitos assim, de 19, 20. Mas a gente ainda tem o pessoal do, da minha época ali, de 40, de 50 anos, entendeu? Mas a gente já teve mais. Eu não sei. Aí vai o apelo. Para você que tem, está nessa faixa de idade e acha que não precisa mais estudar, não, não tem porquê, precisa sim, vem. Se ocupar mesmo. É isso. Ó, hoje, com a tecnologia que está aí, celular. O banco é tudo via celular, né, esses, esses negócios. A gente tem inclusive um, o professor de matemática e a professora de espanhol. Eles têm um projeto aqui de, de, como é que fala mesmo, Rita? Letramento digital. Lembra? Isso. Curso livre de letramento digital. Eu tive que recorrer ao bastidor para a gente. Eu esqueci. Que aí a gente. Sempre tem uma saída. É, sempre tem uma saída. É para isso que a gente não pode trabalhar sozinho, está vendo? Tem que ter uma equipe por trás para ajudar. E o que, que acontece? Esses dois professores fizeram um projeto muito legal no passado, que usou o laboratório de informática para introduzir essas pessoas ao computador. Tem gente ainda, em 2023, né, que foi ano passado esse projeto, que não, não, não sabe lidar com o computador ainda. Ainda acha aquilo um bicho. Né? Chega ali, meu Deus, esse negócio vai me morder. Entendeu? Então, eles estão com esse projeto, esse ano vai ter de novo. E a gente vai ter né Rita, acho que nós vamos estender para fora da comunidade, quer dizer, vai, quem não é aluno também vai poder participar, não é isso? Vai ter umas vaguinhas. É ex-alunos, quem não é aluno, mas quem não é aluno e não concluiu nem o fundamental, nem o médio, já aproveita, se matricula, faz os dois cursos, faz o de informática também, entendeu? Que é para poder digitalizar a pessoa. Porque tem gente que tem dificuldade até com o celular, tem que acessar uma, Responder um questionário no WhatsApp já se sente dificuldade, entendeu? Exato. O Flan, que a gente eu costumo dizer que eu, inclusive, eu trabalhei na rádio, quase 20 anos, na rádio musical AM Cantagalo. Eu, em 2005, não existia tanta linha de computadores. Assim que eu saí da rádio, eu ingressei em uma outra rádio, em Além Paraíba. E chegando lá, eu trabalhava com cassete, com vitrola. Então o cara falou: você vai ficar aí uma semana para aprender. Com três dias, graças a Deus, me adaptei aos computadores da rádio e consegui fazer. Hoje a facilidade está sendo grande, né? Está bem mais fácil para você lidar, para você estudar, para você acompanhar. E, é claro, e a tecnologia tomando conta de tudo. É e o seja ainda tem esse, essa questão, por exemplo. A gente falou da plataforma digital. Na plataforma digital tem vídeo aula, que a gente estava falando aqui em office, até em off, né? Falando do YouTube e tal. Todas as apostilas têm vídeo sobre elas, mais de um, inclusive, no YouTube. Mas você acessa esses vídeos através da plataforma. Você entra na plataforma e acessa esse vídeo, entendeu? E não precisa ser aluno. Você consegue acessar essa plataforma mesmo sem ser aluno. Para aperfeiçoar. É, você não consegue fazer os exercícios que tem na plataforma, essas coisas. Mas você consegue acessar a plataforma. Outra coisa interessante que eu ia esquecendo de dizer é que já estão abertas aqui na escola, olha como é que eu seja é para ajudar a mesma pessoa a resolver essa dívida estudantil. Evoluindo cada vez mais. Né? Tem que pagar essa dívida estudantil sem juro, sem gastar dinheiro, sem nada. Olha só. Já estão abertas agora as inscrições para o que a gente chama de provão aqui na Rede Seja, que é a prova de certificação da Rede Seja. O que, que acontece? Ele faz a inscrição e ele vem dois dias apenas, lá em maio, um sábado e um domingo, fazer duas provas, que se ele passar nessas provas, ele já conclui tudo. Já tá tudo... Duas, Dois dias podem pagar três anos de ensino médio ou quatro de fundamental. Olha só. Ah, eu não fiz nada do segundo grau, antigo segundo grau. Em dois dias ele pode fazer três anos. Olha aí, você que tá assistindo... Tem juro? É, não tem juro, não tem juro. Então, é a oportunidade que a pessoa que não estudou tem. Ela tem que ser matriculada para poder se inscrever para esse provão. Ela vem, se matricula, já vai fazendo umas aulas visando esse provão. Aqui ainda vai ter isso: aula, gra... tudo de graça. Nós somos professores da rede pública, professor da SEDUC, da Rede Estadual de Educação. Todos os professores aqui dão aulas para preparar os alunos para esse provão. que Se ele passar, ele sai com o certificado já. na mão. Beleza, né? Aí, tá vendo aí para você que está nos assistindo? Eu costumo dizer para você que está nos assistindo, para você aproveitar mesmo. Estudar nunca é demais, né, Flávio? Ah, não, não, de jeito nenhum. E é isso que eu estou te falando. Perdeu a oportunidade desse Provão agora, nós vamos ter no segundo semestre também. Logo depois do recesso escolar, que é julho, né? Então, provavelmente agosto, já começam as inscrições para o segundo Provão do ano, que as provas são em outubro. Mas não tem por que esperar. A gente vai entrar em março agora, né? Não sei que dia que você vai estar assistindo esse vídeo. Então se você seja lá quando assistir, as inscrições vão até iníciozinho de março. Eu vou eu vai de maio, iníciozinho de maio. Eu não vou falar a data de maio, não. Eu vou falar que vai até final de abril, para você correr e fazer essa inscrição logo. Porque não, se você falar que é maio, o cara vem no último dia, né? Entendeu? Então, você tem até o final de abril para fazer a inscrição desse provão. Vem aqui e faz a matrícula. Se você não terminou nem o fundamental ou não terminou o médio. Infelizmente não tem como fazer os dois provões ao mesmo tempo, do fundamental e do médio. Mas você pode. Quem não terminou nada, ah, eu parei naquela antiga quarta série. Tem gente que, Ou na quinta série. O que, que ele faz? Ele vem e se matricula. Faz agora no primeiro semestre o provão do fundamental. Terminou. Beleza. Já está matriculado, já faz a matrícula de médio. E faz o provão do médio no segundo semestre. Então, ele pode, em quatro dias, dois, dois dias do primeiro semestre, dois dias do segundo semestre, terminar sete anos de escolaridade. Porque, de repente, tem um cara bom, porque a gente tem muito aluno assim, que teve que largar a escola para trabalhar. Exatamente. Isso é uma boa colocação. Muitos, muitos deles são por causa de trabalho, ou porque surgiu uma oportunidade, a família teve que mudar e complicou tudo. Não sei. Os motivos são diversos. Mas são pessoas, assim, inteligentes, que tem facilidade com estudo até, só não pode estudar. Tem gente até que tem já um emprego legal, só não tem o um papel. Né? Eu, é, eu até trabalho em uma firma legal, ganho bem, mas, pô, só tenho, eu não tenho nem o um primeiro grau completo. Venha para ter o um papelzinho, vem estudar, você acaba se socializando com outros alunos da sua mesma faixa etária, aprende um pouquinho mais de informática, se você não, não entende muito, aprende a manusear, porque aí de repente o um cara desse quer cursar uma universidade, quer fazer um curso superior. E hoje a tecnologia não tem jeito, você tem que estar apto a já preparado, já era, preparado é, né? Vamos é, não, dizer não, assim. Isso aí eu costumo dizer que não tem mais jeito. Vocês chegaram aqui, a gente, em óbvio, vocês viram a papelada também na mesa. Aquilo. Vocês viram que foi um tanto com um saco preto. E um tanto ficou para a gente poder escanear. Acabou, não tem nem mais papel. O próprio certificado que a gente emite hoje, que toda a rede estadual está emitindo, é um documento digital. O grande barato disso também é que não vai existir mais segunda via. Acabou, que uma vez emitido, vai ter aquele QR code ali que vale por ré da vida. É um código e seu certificado vale infinitamente, porque se você perdeu, oh, eu perdi, eu cheguei a imprimir e perdi. Você gera o código lá no sistema novamente, imprime novamente, o certificado vai valer agora para sempre. Exatamente, como se fosse, vamos colocar assim, o dinheiro, por exemplo, hoje tem os cartões, você, é. né, o tal do Pix, é. No, no, é papel mais no bolso, quase que não tem mais. Meu querido, alguma coisa mais que você queira colocar, mais uma vez agradecendo aí em nome da TV Regional e aqueles que estão nos assistindo nesse momento. O que eu tenho a acrescentar é agradecer a vocês, agradecer o Duda, agradecer a você, porque ajuda muito a gente tá é, mostrando o que é o seja para todo mundo entrando na casa da pessoa e mostrando sabe por que é de quê? tem ainda muita gente na nossa região que não conhece isso aqui porque a gente fica numa rua aqui em Cordeiro né? a rua da igreja matriz aqui subindo próximo clube né aqui é o próximo clube é fácil de achar mas que é um lugar que só passa carro porque tem uma escola do lado Inocente de Andrade tem o clube do outro, tem a igreja do outro. O assim, adro aqui, falar no adro, né? A pessoa para passar a pé aqui é um pouco difícil. E o pessoal se concentra mais no centro da cidade, gosta mais de andar no centro. E acaba esquecendo que existe que isso. Existe. E tem um, um, um. Agradecendo novamente a visita de vocês, que é importante por isso, para vocês terem ideia. Esses documentos que eu estava separando quando vocês chegaram, são mais de 7 mil envelopes. Nós já escaneamos quase todos. São 7 mil envelopes de alunos que desapareceram, que não concluíram. Você acredita? É aluno, são alunos que se matricularam no SEJA de 1994 a 2006. E de 2006 a 2013, porque em 2013 começou o sistema. Alguns, entre 2006 e 2013, já foram para o sistema, já voltaram em algum momento, foram, já estão no sistema mais moderno que é tudo atendido via sistema. Mas a maioria, então, desses 7 mil, vão botar esses 5 mil, são alunos que eu estava aqui, eu manizei esses documentos todos, Deus, que não concluíram. Onde estão essas pessoas? É. Né? 5 mil pessoas sem estudar. Pode ter que 5 mil, 2.500, ou seja, 50% desse pessoal tem terminado em outro lugar, tido outra oportunidade, não voltou mais aqui, mas foi para outro lugar estudar. Mas sem imaginar, 2 mil pessoas, vamos reduzir ainda, o que seja mil, que ainda estão precisando terminar a escolaridade. É muita gente. Beleza, então, para você que não concluiu, está aí uma oportunidade de você voltar a estudar, né, a ser inteligente, porque o país hoje depende de todos nós. Nossa, ouçam o ou <laughs> Ouçam ele. Precisa. Estudando já está difícil, imagina, sem estudar. Então, a vocês todos que estão assistindo o vídeo, as portas do seres estão abertas para vocês. A gente funciona de segunda a sexta, das 13 às 20h30. Não chega às 20h30, chega às 20, que para fazer matrícula, a gente precisa de um tempinho. Se chegar às 20h30, vai apertar um é, Tem que terminar com esses papéis. É, é. Se você chegar no final do expediente, aperta um pouco. Não deixa para chegar no finalzinho na última hora, não. Mas a gente está aberto aqui de segunda a sexta para atender vocês no que for preciso. Teve oportunidade de emprego na reunião, na região, e um monte de gente precisou de documento. E não tinha, precisou se matricular expressa pelo menos tem uma declaração que está estudando. E a pessoa do emprego, lá o chefe, disse, você tem tanto tempo para... para então, olha só, se negócio... deixar muito para a última hora, você vai é apertar o um negócio. É então, a seja estar de portas abertas, o resto da equipe da escola, e a diretora de junta, coordenadora pedagógica, orientadora educacional, vai fazer uma visita com vocês, vai falar mais sobre o Seja Com Vocês. Obrigado vocês que estão assistindo à TV Regional. É muito legal. Se ligue nessa. Desliga o resto dessas porcariadas, a todos que vocês assistem. Desculpa pela palavreado. Ass... Assiste o que a gente tem na nossa região, que é muito mais legal do que vocês ficarem assistindo essas porcariadas aí. Vai por mim. Tem até um programa aí na TV Regional muito legal. É Programa de ensaio. Assiste é, que lá. É lá que é maneiro. Assiste é, lá que é Tudo maneiro. já está contratando. Que é um lá que vocês vão me ver lá. Graci, <laughs> assim, obrigado. É, e vocês estão sempre, sempre bem-vindos aqui. Voltem sempre, Que bom, né, estar tá aqui, ó. Também vou ter que voltar a estudar desse jeito, né? Bom, vamos vamos acompanhar agora as dependências do seja. Vem com a gente. Music licensing reimagined. Que bacana, estamos aqui no auditório. A Rita vai explicar para a gente né, esse auditório maravilhoso que nós temos aqui no SEJA. Então, esse auditório é onde acontecem as oficinas, né, que são planejadas, organizadas durante o ano. E agora, com a prova, com o provão de certificação da rede SEJA, acontecem as aulas preparatórias. Então, a gente já vai começar o nosso cronograma das aulas preparatórias a partir do mês de abril, onde os alunos têm. É, Aulas né, preparatórias para o provão da certificação da rede SEJA. Nós estamos aqui então, junto à diretora adjunta, a KEDMA, que está conosco, e junto às parceiras também que trabalham aqui no SEJA. Gostaria que cada um se apresentasse, né, de falasse para a gente hoje da credibilidade de estar é, trabalhando num colégio como esse, do qual a gente fala que educação nunca é demais. KEDMA. Isso. Isso aí, meu nome é Kedma. Né? Estou como diretora adjunta agora, ajudando aí o Franklin né? nessa escola que a gente tem visto tanta gente se formar e tanta gente realizar sonhos. Né? Nosso papel aqui, eu acredito que seja é, dar destino a pessoas que pararam no tempo, né? como o Frank já disse, é, por várias situações, mas a gente está aqui hoje preparado com nossa equipe pedagógica né, que vou deixar elas se apresentarem e preparados para recepcionar esses alunos aí que estão à procura né, de terminar o ensino fundamental ou médio. Okay. Você já tá há quanto tempo aqui. Eu estou há mais tempo que Frank, né? não na direção, mas estou aqui na escola desde 2010 né fiz 14 anos agora em fevereiro, e já era um sonho trabalhar com Eja porque quando eu estava estudando eu fiz a minha monografia em cima de Eja estudos de jovens e adultos mas é, nunca eu imaginei que eu fosse trabalhar numa escola assim e dessa forma né porque é uma forma mais liberal fora da escola que a gente tem como regular né tida como regular é mais a gente tem um projeto totalmente diferenciado das escolas, que tem esse padrão do aluno, que ele tem horário de entrada, horário de saída. Então, aqui, os alunos acabam ficando mais livres com esse tipo de horário. E, por isso, a gente consegue atender um público bem maior. Né? É, você vê, é um nome diferente, Kedma. Daqui a pouco vai pagar a merenda que eu acertei, hein? É uma canta não é? Sim, sim. Sou de Cantagalo. Sou a professora Rita Cruz, coordenadora pedagógica do Seja. Eu fico com a parte de planejamento com os professores, de organização das oficinas, porque a gente tem um cronograma, né? é, Onde acontece oficinas, é, semana da mulher, semana dos povos originários, Semana da Consciência Negra. Então, eu fico nessa parte de planejamento e organização com os professores. É um prazer trabalhar aqui no SEJA, né, na educação de jovens e adultos, na modalidade semipresencial, né, O aluno ele pode estudar em casa e vir aqui tirar suas dúvidas e fazer a prova presencial. Então, é, venham estudar aqui no SEJA. A gente está nessa semana, eles começaram as inscrições para o provão, né, prova de certificação da rede SEJA. E é uma oportunidade que vocês têm de concluir os estudos, o ensino fundamental e o ensino médio. Tá vendo? Que beleza. Se eu atravessar aqui, passar aqui, tem outra pessoa maravilhosa, simpática, né, que está com a gente aqui também, hoje ajudando assim, a evolução, fazendo para que as pessoas possam vir estudar. Não é isso nome? Então. Meu nome é Rosimere, eu sou orientadora educacional do SEJA, né? e o meu trabalho é fazer essa mediação desse aluno que está entrando aqui com esse, essa nova modalidade que é a semipresencial. Né? Eu faço a ambientação do aluno na plataforma de estudo, porque ele tem a opção de estudar pela plataforma do aluno e também pelos fascículos. Né? que tem gente que gosta mais de estudar com a, a, o livro na forma física, né? então eu faço esse trabalho, eu, é, eu explico como que ele pode organizar a sua rotina, que essa organização é uma autonomia dele, que ele pode vir aqui o dia que ele quiser, os horários que convém a ele, então ele tem toda uma ajuda que quando chega também é muito bem acolhido por nós também na secretaria que a gente explica detalhadamente como é que é o estudo, né? A gente também tem uma, um laboratório de informática que é assim, atende vários alunos ao mesmo tempo. O atendimento com o professor é individualizado, né? Isso aí também facilita o trabalho com aquela criança que é especial, com aquela aquele adulto, né, que é especial, porque para ele se matricular aqui no ensino fundamental, ele tem que ter 16 anos completos. E no ensino médio, ele tem que ter 18 anos completos. Mas às vezes a escola presencial, ela não tem assim um atendimento individualizado para esses alunos especiais. Então aqui eles se sentem acolhidos e conseguem assim aprender e a ver um outro mundo, né? Também acolhemos alunos mais idosos, que também se sentem muito bem aqui e tudo isso a gente assim apresenta a eles um mundo de oportunidades que eles não tiveram na, na idade que poderiam fazer, né? Aí assim, eu amo esse trabalho, acho assim, é, eu tô mais no final da carreira, né? E foi uma oportunidade de ver uma educação que eu sempre sonhei, linda, de qualidade, um espaço maravilhoso, né? Para não se sentir bem. E a gente também acolhe aqueles alunos que porventura perderam toda a documentação dele. Pode ter sido assim: na questão, vamos colocar hoje, recebi um aluno aqui que perdeu tudo porque a casa pegou fogo. Outro, a escola fechou. Né? O outro, a casa teve uma enchente. Sempre as dificuldades, né? É. Então, a gente também acolhe esse aluno e faz a classificação. A gente dá oportunidade dele de fazer provas das diversas áreas, uma prova única, para que ele possa provar né, que ele está habilitado para ser matriculado no sexto ano e, e tem mais essa oportunidade de começar a ser matriculado aqui. Tá bom. É só para você que está nos assistindo, ou seja, fica ao lado do árduo e na subida do Morro da Piscina. Faça o endereço para você encontrar e bater um papo com essas meninas aqui. Meninas, né? E, é claro, Estudar nunca é demais. É, estivemos aí em Cordeiro, então, no Colégio Seja, você que acompanhou. Leva intervalo comercial, a gente volta já com muito mais para você aqui na telinha da TV Regional.